Boa tarde, galera. Beleza? Mais um videozinho. Estamos indo. Vou ir ali num ferro velho que tem. Vou ver se acho uma peça pra minha motoca. Não essa aqui, galera. Uma outra motinha que eu tenho. Que eu uso pra ir trabalhar. Pois era. Simbora. Isso aí, galera. Consegui uma peça ali. Thank you.
vídeo por aqui. Não falei muito, porque na verdade no começo dá uma vergonha, né? Pra andar meio falando sozinho é foda. Quase que fui parar pela polícia ainda. A Podemos, a faixa contínua. Mas tomara que não dê nada. É, galera. Então é isso, galera. Até a próxima. Fui.